become a little bit more plodding now. I mean, the volume of kicks that he's taken to the legs and to the body. A tremendous... Warriors, welterweight champion of the world! Right. The sharpshooter's done it! Já começou com um chute ali na altura da coxa. Nossa, direto! Fim de luta! Uau! É! Vamos ver de novo esse nocaute, porque merece Olha ser isso. Repetido milhões de vezes. Um, dois, três e vai, sapo, manda a perna. Pum. Nossa! Ele foi pra Júpiter e voltou no chão. Ladies and gentlemen, this fight ends at 134, round number 3. Your winner by knockout, Luis Sapo Santos!